fogo nem deu certo, a gente só poluiu o meio ambiente. Isso é verdade. Essa fumaça. Ficou errado. Não, e pior que saiu um monte de fumaça, o fogo nem funcionou. Não, Mas poluiu, ainda- não, a gente nunca mais vai poluir esse meio ambiente. Isso aí. Isso daí só. Mas, ô Sofia, você não quer? Não, eu não quero, mas eu toco, vocês cantam. Tá Tá bom. bom? Eu vou tocar Me Namora. Me namora, E quando você chora e fica em casa só contando as horas. Reclama só do tempo que demora. Abre os braços e me namora. Tudo bem com vocês? Tudo? Ah, que bom. O que vocês estão fazendo aqui? Ah, a gente queria comprar algumas coisinhas pra gente divulgar. A gente só não viu que comprar um doce. E a gente já tá indo embora já. Tem que comprar as coisas. Não. Oi, meninas, tudo bem? Como vocês estão fazendo aqui? Sua mãe, Ana, como é que ela tá? Tá bem, tia, anda bem. Ah, que bom. Qualquer dia eu dou um pulinho lá na sua casa, Nossa, tá? pode deixar, pode deixar. Gente, vocês ficaram sabendo? A minha filha voltou. Nossa, Sim. sério? Isadora, filha, vem aqui. Oi, meninas. Ai, que saudade. Oi. Você quer vir com a gente pra Noite das Meninas? Ai, eu quero. Vamos pra bastante Eu quero. Ai, vamos lá. É bom, é verdade. Vamos levar algumas bebidas, umas copas. Verdade. Eu fiquei sabendo que essa é muito boa. Gente, mas vocês têm certeza que vão levar tudo isso?